Para quem tem algum tipo de alergia, a chegada do inverno é sinônimo de sofrimento, mas uma boa terapia pode amenizar os sintomas. Por isso, a Cruz Vermelha está promovendo uma campanha de prevenção e combate a esse tipo de alergia, as alergias de modo geral. Olha, a repórter Gabriela de Palhano está em frente à sede da Cruz Vermelha e tem outras informações. É um período muito difícil para muita gente, né, Gabriela? Bom dia. Exatamente. Por isso a Cruz Vermelha toda terça-feira está fazendo atendimento gratuito de 8 da manhã até às 5 da tarde. Os pacientes são atendidos por um clínico geral e um alergista. É importante marcar antes. O número, anote aí, 2652-2175. Eu vou conversar com o doutor Marcelo Bossuá, que é coordenador dessa campanha. Doutor Marcelo, quais são as complicações para quem tem alergia? O que pode acontecer se não fizer o tratamento? Então, Gabriela, a alergia parece ser uma doença simples, mas se não tratada, se não bem conduzida, ela pode desenvolver problemas severos, como sinusites crônicas, rinites crônicas, levando inclusive até a asma, aquela falta de ar, aquele chiado no peito, aquela dificuldade que a criança e o adulto têm de respirar. O que as pessoas então devem fazer em casa para evitar esse problema? O controle de ambiente, controlar o ambiente da sua casa, é um dos fatores mais importantes no combate das alergias. Então, forrar o colchão e travesseiro com material impermeável, com plástico, com vulcanapa, é muito importante porque nós passamos um terço da nossa vida sobre o colchão e travesseiro. Além disso, evitar alguns tipos de produtos químicos com cheiros fortes, como amaciantes de roupa, desinfetantes em geral, é bastante importante também e previne doenças alérgicas, né? Ok, muito obrigada. Bom, e a consulta com o alergista é super importante. Eu vou repetir o número 2652-2175. Vandrei, o atendimento gratuito. Obrigado, Gabriela. Obrigado mesmo pelas informações.